Go, go, go palestra. Sonic the Hedgehog, bora. Go, go, go palestra. Tô primeiro, hein? Respeita. Estava em primeiro, não estou mais. Tomando trupico aqui até dentro do olho. Desgraceira, velho. Tomei pinada por tudo que ia lado. Meu Deus do céu, velho. Tá de brincadeira, velho. Tu viu minha câmera? Vi. O que tu me disse? Mas tô jogando. Caralho, vem mais. Ué, dá essa média aí. Será que tem como garfar ali? Ah, não, não tem não. Tem o vento ele soprando, né? Ah, ele gira. Três vermelho e dois coco. Três vermelho e dois coco. Três vermelho, dois coco. Três, dois, três, dois. É vermelho. Ô, febre do rato, queria me engarfar, velho. Vai engarfar o cão. Abacaxi do cão. Um, três, quatro verde. Um vermelho e dois roxo. Quatro verde. Dois vermelho, um. Não. Quatro verde. Ixi, quatro verde. Dois roxo, um vermelho. Quatro. Quatro. Um. Um roxo. Ai! Ui! Quase que eu fui garfado. Eita porra! Um, dois, três, quatro peras. Duas bananas. E três roxo. Quatro peras. Duas banana e três roxo. Quatro peras, duas banana, três roxo. Dois roxo. É o quê? Oh, meu Deus, banana. Acabou, Juiz. É. Passar em primeira, respeita. O bom é quando a gente passa em primeiro, dependendo da outra fase. Se a gente não ir bem, a gente consegue passar.
Nossa, tá frio. Esse geralmente quando é equipe é ruim. Já é ruim normal, né? Imagina com a equipe. A gente tem que torcer pra cair naqueles que a gente gosta ali, o que fica girando e o do soco, que são os melhores. Ó, tem lá no soco, tem lá no soco. Sai, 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 sai. Ai! Ah, que desgraça! Ô, febre do rato, vida de gado. Aí, passamos. Falei, parece. Aqui é temido. Tu não acredita? Ah, como é que tu vai conseguir aqui? Ixi, tem duas equipes. Passou. Será que é do botão? Não. É. Vai, jogo. Ah, em passos não, né? Pelo amor de Deus. Ah, velho, mas que saco, velho. O jogo tá cagado, velho. Só lança essa fase, cara. Vou tentar matar alguém. Tentar te ajudar, na verdade, né? Porque eu não consigo ganhar isso aqui. Ficar tudo se clivando aqui, velho. Cadê o meu maluco? Tô tentando grafar um bloco aqui. Quase bloco caindo. Morre! Morre! Não morreu. Agora morri. Desgraçado! Boa, parece que vai dar. Boa. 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 Ah! Ganhamos! Ganhamos! Respeita! Eu ganhei, doido!
Vencedoras. Ó, oh, Sonic the Hedgehog. Ganhamos, parça. Eu falei que a gente era ter medo. É bom, né? Ah, eu vou lá agora. Valeu, palestra. Até mais. E trate de voltar, tá? Deixa eu fechar aqui. Vou pegar os cupom aqui, as coisinhas.